Olha, rapaziada, que técnica bacana aí, você que é da serraria aí, ó, marceneiro, ele pegou aí um pedaço de tronco aí, ó, e começou a fazer os cortes nessa serra, é perigosíssima. Ele já perdeu a mão nessa terra, olha lá, só tá um cotoco de... Né? Aí ele começou a fazer uns cortes de um lado para o outro, e a peça vai começando a ganhar formato aí, ó, vocês não têm noção do que vai se suceder aí, olha. Coisa bacana demais. Aí, ó, já ganhou o formato de um banquinho, né? Um banquinho maneiro aí pra vocês, pra criança, né? Pra deixar no canto da casa aí. Olha que coisa maneira. E ele é com uma mão só.